Olá pessoal, tudo bem? Gente, hoje saindo mais um vídeo aqui para o canal e hoje eu vou fazer uma atualização aqui das minhas plantas pendentes. Hoje eu vou mostrar as plantas pendentes aqui do quintal, as plantas que estão aqui na parede. Vou começar aqui por esse cacto samambaia, que eu tenho esse aveloz. Olha, precisei fazer o replante porque o vaso caiu, gente. Ele estava bem maior e eu fiz o replante dele tem uns 3 dias. Olha, mas está lindo. É uma planta bem resistente. Aqui eu tenho o rosinho do sol. Aqui nesse vaso azul eu tenho uma begônia. Olha, ela está bem grande. Tem até uma florzinha ali. Gente, aqui eu tenho mais algumas pendentes, olha. Tem essa aqui, que é uma tradescante, olha, tem a florzinha bem delicada, plantada aqui, olha que linda, essa planta eu ganhei tem pouco tempo, e olha como ela se desenvolveu bem aqui, olha, tem bastante florzinhas, as florzinhas são bem delicadas. Gente, aqui eu tenho esse sapato, que era da minha filha, eu plantei essa Ripsalis, que tem uma mãe de mil, que tem uma outra Kalanchoe. Aqui eu tenho essa suculentinha aqui, olha, ela fica bem vermelhinha, eu fiz a poda nela tem pouco tempo, e ela está começando a crescer, está assim. Aqui eu tenho o abacaxi roxo, que também plantada nessa garrafa de alvejante. Olha que lindo. Aqui eu tenho mais a rosinha do sol. Aqui eu tenho mais uma Ripsalis, aqui nessa boneca. Lá atrás eu tenho... Não é pendente, mas está aqui no muro. Esse cacto palma. E aqui eu tenho essa barba de Moisés aqui nessa latinha. Olha só, gente, aqui eu... Esse vaso aqui eu reformei ele. Ele estava soltando a pintura. Daí eu pintei os olhos e a sobrancelha novamente. Olha. Ficou assim. Aqui eu tenho uma orquídea Cymbidium. E aqui eu tenho essa Tradescantia. Olha só, ela é linda. Se propaga muito fácil aqui junto. Aqui eu tenho essa orquídea Citopodium, que floriu tem pouco tempo, olha só, agora ela soltou alguns brotos, depois da floração sai esses brotos. E aqui eu tenho os coleus, que estão aqui precisando de sol. Aqui pega pouco sol, porque elas estão aqui, olha, que tem um pé de jabuticaba, mas eles estão crescendo bastante à procura de sol. Aqui eu tenho essa Kalanchoe. Tem uma mãe de mil lá atrás, que tem essa latinha com essas suculentas. A mãe de mil também está plantada em uma latinha. Aqui eu tenho mais uma lata com essa Ripsalis. Eu tenho essa Calícia Fragans. Gente, eu plantei essa Calícia Fragas aqui tem pouco tempo, tem menos de um mês, e olha só como ela já, como ela está se desenvolvendo. Já saíram vários brotos aqui. E aqui eu tenho um filodendro aqui ao lado da Calícia Fragas, só que eu tenho esse aqui também é outro que se desenvolve bem. Olha as raízes. E aqui eu tenho mais uma pendente, aqui eu tenho essa Ripsalis gigante, olha.
Ela está enorme. Também é de muito fácil cultivo. Isso aqui cresce bastante, rende muito também. Uma planta muito linda. E aqui eu tenho um cacto cianinha, também plantado no cachepô. Esse cacto cianinha já tem bastante tempo que eu tenho ele, mas ele não floriu ainda. Aqui é muito pouco sol, então eu acredito que seja por isso. Eu acho que ele precisa de um pouquinho de sol aí para tá florindo. Aqui eu tenho mais pendentes. Aqui eu tenho a íris. Junto aqui com essa jiboia verde-limão. As duas estão dividindo o mesmo vaso. Aqui eu tenho a samambaia chifre de veado. Olha que maravilhosa que ela está. Gente, também é uma planta de muito fácil cultivo, que se desenvolveu, essa minha aqui se desenvolveu bem desde que chegou aqui. Olha, ela está enorme. Aqui eu tenho essa outra pendente maravilhosa. Uma planta de crescimento rápido. Olha como ela está grande. Está aqui lindona. Aqui eu tenho uma samambaia. Samambaia paulistinha. Olha que linda. Eu também adquiri recente. E aqui vamos para mais algumas pendentes. Aqui eu tenho Ripsalis. Tenho essa Ripsalis que tem muito tempo que ela me acompanha. Essa aqui é uma das primeiras bonecas que eu fiz. Também é uma das primeiras plantas que, assim, é uma das primeiras pendentes que eu tenho aqui no jardim, aqui no meu quintal. Tem bastante tempo que eu tenho essa Ripsalis. E aqui eu tenho a barba de Moisés. Olha só, ela está precisando de fazer uma poda aqui nela, porque ela cresceu bastante. Olha só, está enorme. Quando ela cresce muito assim, ela fica feia, porque fica sem força. Daí eu preciso estar fazendo um replante dela. Ela está caindo aqui na samambaia. Aqui eu tenho mais algumas pendentes. Aqui eu tenho mais essa pendente. Essa aqui é muda da outra que eu mostrei há pouco. Gente, aqui eu tenho mais algumas pendentes aqui no limoeiro. Aqui eu tenho cingônio. Tem essa trapoeraba roxa aqui plantada em uma latinha. E aqui eu tenho uma mistura. Tenho samambaia, tenho cacto. Tem o cacto cianinha. Ele passou lá do outro vaso pra cá, olha. E aqui eu tenho essa samambaia. Tem dracena aqui junto também. E tem essa samambaia do Amazonas, que está gigante. Olha só. Está com essas duas folhas aqui maiores. Gente, é uma planta que cresce muito. Essa aqui está com mais de 1 metro de comprimento. Aqui as folhas são as duas primeiras folhas que saíram, e agora está saindo mais 3 folhas aqui. Olha, tem essa aqui que já saiu e tem mais 2 ali que estão saindo. E aqui vou continuar mostrando aqui mais algumas pendentes. Aqui eu tenho esse
abacaxi ornamental. Olha que lindinho. Plantado aqui também no cachepô. E aqui eu tenho mais uma samambaia. Essa época agora, as samambaias, elas... Olha como está linda. Essa época aqui... Nessa época agora, é muito bom para as samambaias, porque agora é a época que elas se desenvolvem bem. Porque é a época da chuva e elas se desenvolvem. Eu tenho algumas orquídeas aqui nesse tronquinho aqui. Olha, aqui nasceu algumas mudinhas da samambaia do Amazonas. Olha, saindo aqui por baixo. Inclusive, eu já tirei mudas aqui há um tempo atrás, plantei em outro vaso. Porque tinha bastante mudas aqui, daí eu tirei e plantei em outro vaso. Fiz um outro vaso. E aqui eu tenho mais essa pendente, que eu plantei tem pouco tempo. E aqui estão as minhas avencas, que também estão ficando bonitas, olha. Eu até achei que elas não iam se desenvolver depois do replante, porque demorou bastante para elas brotarem. Olha como estão lindas. Aqui eu tenho mais uma, olha. Também está muito bonita. Elas estão saindo assim com força. E aqui eu tenho essa maravilhosa, essa aqui, a que mais se desenvolveu foi essa. Gente, para quem me acompanha aí, eu tenho vídeo aí no canal mostrando como eu fiz o replante delas nesses vasos maiores, porque elas estavam em vasos bem pequenos, daí eu fiz o replante para esses vasos maiores. E já respondendo a uma inscrita, procurou qual substrato eu usei. Eu usei o substrato para samambaias, aquele substrato que você compra preparado. E acrescentei um pouco de terra preta. E usei também torta de mamona com farinha de osso. Gente, essa aqui é a que tá mais preguiçosa, mas agora ela começou a brotar. Essa aqui eu tive que fazer uma poda nela, porque ela não saía folhas novas. Daí eu podei ela. Cortei todas as folhas dela e agora ela resolveu brotar. Olha que linda. E aqui eu tenho mais uma. Essa aqui também está maravilhosa. Gente, aqui eu quero mostrar para vocês. Olha o que eu encontrei. Encontrei esse cesto. Olha, alguém jogou na rua e daí eu peguei. Olha, trançado aqui, feito com folha de palmeira. Olha que interessante. Isso aqui eu vi muito quando era criança. É, eu acredito que seja artesanato indígena. Daí eu achei muito interessante, peguei e coloquei aqui esse vaso de samambaia. Olha como ficou bonito. Ficou um vaso bem diferente, bem interessante. Então é isso, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, mostrando aqui algumas das minhas pendentes, e eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de estar deixando aí seu joinha, deixando seu comentário, compartilhando com os amigos. Se não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para que novos vídeos cheguem até você. Muito obrigada a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.